over the edge. Feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Você ligado na EA Sports, imagens ao vivo do Stamford Bridge. Aqui em Londres, a bola rola. Eu sou o Gustavo Villani, tenho aqui comigo na cabine o grande amigo e comentarista Caio Ribeiro. E o pessoal hoje resolveu jogar com uma bola surpresa. É Chelsea e Paris Saint-Germain. Vai ser interessante ver como os dois lados se saem em campo com essa bola surpresa. Os dois times vão fazer de tudo para aproveitar o bônus de gol, mas não podem se descuidar na marcação. Um contra-ataque pode colocar tudo a perder. O Chelsea escalado para você. Rüdiger vai jogar com Thiago Silva no miolo da zaga. Kovacic está escalado com Kanté pelo meio. E para fechar, uma formação com dois atacantes. Paris Saint-Germain, confirmado, escalado. Donnarumma no gol. Marquinhos é titular com Kimpembe no miolo da defesa. Verratti aparece com Gueye no meio campo. E ainda tem Mbappé no comando do ataque. Ah, que legal estar aqui no Stamford Bridge, Caioba. Eu tava me lembrando daquela semifinal dramática de UEFA Europa League em 2019, lembra? Lembro. Chelsea vinha de um empate fora de casa por 1-1 com a Eintracht Frankfurt. E aqui, repetiu o placar.
A vaga na final foi decidida nos pênaltis. O Chelsea foi para a final e atropelou o Arsenal. Meteu 4-1. Werner, ela sai sem muito perigo, teremos só tiro de meta. Aspilicueta, Kovacic, Thiago Silva, Havertz, Mount. Olha que bola enfiada! Sensacional para abrir o placar, dá 1-0 logo de cara. Nesse replay a gente vê como eles tiveram paciência para rodar a bola até encontrar o espaço. E ele não quis nem saber. Soltou um foguete para marcar um belo gol. Recomeça o jogo, a vitória parcial é dos Blues. Aspilicueta, Rüdiger, Marcos Alonso, enfiada perigosa, quero ver, bola atravessada por baixo, se enrolou, entrega a bola de graça. Neymar, Kimpembe, Gueye. O PSG gira na frente da área, buscando o espaço, trabalha com paciência de pé em pé. Gol! Do PSG, que empata o jogo! E o momento agora é todo deles, Villani. Um golaço de troca de passes, jogada de entrosamento que envolve o adversário. Valorizaram bem a posse de bola, rodaram até encontrar o espaço para finalizar. Kanté. E recuperou no ataque. Toca a bola de volta. Mbappé. Sensacional, ele levanta voo. Que defesa. Neymar, bola direto na área.
Saiu bem, pega a bola, sem problema. Ele invade sozinho. Pega bem o goleiro e salva. E tem arremesso. Danilo Pereira. Mbappé. Ganha campo PSG. Bola retomada. Posse de bola deles. Acompanha. Corta a bola. Messi recebe. A bola viaja de longe para a defesa tranquila. Kanté. Kovacic. Rüdiger. Thiago Silva. Faltou atenção, devolve a bola de graça. Kanté. Recebe Havertz. Pega o goleiro. Nuno Mendes. Bola boa, boa bola na enfiada. Corta o cruzamento, afasta o perigo. A intenção era boa, mas ela passa longe do gol. É tiro de meta. E o técnico não se conforma que essa bola não entrou. Seria o gol para passar à frente. Olha o PSG indo para o ataque. Neymar. Domina, toca com paciência para tentar desempatar o jogo. Timo Werner. O árbitro da falta, falta pesada. Que carrinho foi esse? Marquinhos recebe. Amarelo. O replay está mostrando que o carrinho foi faltoso. Thiago Silva. Aspilicueta. Marcos Alonso. Bola enfiada para correr. Donnarumma. Voa, se estica e pega. A torcida faz barulho. Esse escanteio é a primeira chance que o time tem de desempatar o jogo em muito tempo. Bola recuperada. Boa bola para correr. Bola enfiada com açúcar e afeto. Pegou, olha o rebote. Carrega, dá até para bater. Gol! De bola surpresa. Essa bola surpresa que aumenta o valor do gol é teste para cardíaco, Vilani. Rüdiger.
Azpilicueta. Havertz faz o desarme. Kanté. Passe errado. O Chelsea perde a bola. Gueye. Vem Neymar no ataque. Gueye. Danilo Pereira. Mbappé recebe. Bola batida direto. Defendeu. Vai mostrando o serviço goleiro. Cobrou na área. Afasta mal, a bola cruzada, a bola segue viva na área. Chance de contra-ataque, eles vão descendo. O contra-ataque era bom, bobeou, perdeu, ficou sem a bola. Atenção, pode ser o gol. Defesaça. Sem riscos, afasta a bola. Werner. Sobra campo, dá para avançar. Defendeu, porta fechada na cara do gol. Que defesa, saiu na hora certa e fechou muito bem o ângulo. Basta, arrepio, escanteio. Kovacic. Dá de volta. O árbitro confirma. Impedimento. Danilo Pereira. Mbappé. Gueye. Recebe. Volta a bola. Marquinhos. Boa antecipação. O árbitro encerra o primeiro tempo. 3-1. Um jogaço até aqui. Tem toda a segunda etapa ainda. Werner. Ela sai sem muito perigo. Teremos só tiro de meta. Mount. Olha que bola enfiada. Gol! Uma blitz sensacional. O PSG gira na frente da área, buscando o espaço, trabalha com paciência. De... Gol! Do PSG! Sensacional! Ele levanta voo! Que defesa! A intenção era boa, mas ela passa longe do gol. É tiro de meta. Bola enfiada para correr. Donnarumma voa, se estica e pega.
Vitória parcial do PSG e já está rolando a bola no segundo tempo. Werner. Deu boa bola, bola boa para correr. Para diminuir, o empate já está logo ali. Tá aí o replay. O gol surge desse 1-2 excelente com o Kanté. É nítida a preocupação do treinador. A diferença diminuiu para um gol só. E a vitória agora está ameaçada. Neymar. O PSG gira na frente da área, buscando o espaço. Trabalha com paciência de pé em pé. Tentou afastar o cruzamento, não deu. Segue o lance. Vai descendo, vem o contra-ataque. Não souberam aproveitar o contra-ataque. Perderam a posse da bola. Ganha campo PSG. Pegou, tem rebote. Neymar com ela. Salva a defesa, Caio! E essa é para comemorar como gol, Vilani. Tem espaço, pode descer. Defesa segue preocupada, tem perigo. Gol! Que vale 2! De bola surpresa, Caio! Fica sempre aquela tensão quando a bola surpresa tá em jogo, Vilani. Ainda mais quando é essa que multiplica os gols. E é claro que o técnico ficou irritado com essa bobagem do time. Não esperava ficar atrás no placar agora. Reinício de partida. O Paris Saint-Germain atrás no placar. Marco Verratti. Tentava o PSG por ali, o passe é cortado. Mount. Rüdiger. Thiago Silva. Havertz. Sobra campo, vem no contra-ataque. Cara a cara para fazer. Boa defesa. Quem sabe para ganhar confiança num dia difícil, Caio. E para quem joga no gol, confiança é ainda mais importante. A atuação é ruim até aqui. Eles recuperam a posse da bola. Danilo Pereira. Que bola do Danilo! Gol! De bola surpresa, Caio! Pra valer 2, amigo! E dava pra perceber que tava todo mundo tenso, desesperado pra fazer esse gol. A finalização foi de longe, mas a qualidade do ataque foi indiscutível. Não tinha como goleiro. Muita comemoração aqui no banco, Vilani. Agora com a vantagem, fica mais tranquilo o jogo. Iniciada a partida, o Chelsea vai perdendo até aqui. Aspilicueta. Reece James. Passe errado, o Chelsea perde a bola. Danilo Pereira.
Danilo Pereira. Bola interceptada na troca de passes do PSG. Danilo Pereira. Olha o Verratti descendo com a bola. Bola dentro para a defesa. Era bom o ataque. Segue o jogo. Livre, livre, sobra campo ali. Segue no ataque. Defesaça cara a cara, ele virou um monstro, virou um muro para fechar o gol. A defesa não acompanhou a jogada e ele teve que fazer tudo sozinho. Foi bem demais o goleirão. Werner. Antecipe, corta na área. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Messi. O PSG gira na frente da área, buscando um espaço, trabalha com paciência de bem pé. Eles desperdiçam a posse. Messi. No mano a mano, para fazer. Pega o goleiro. Werner. Boa enfiada de bola. Sobe a bandeira, o ataque era promissor. Caioba, quero te ouvir, impedimento. Acho que bateu a ansiedade na hora de correr. Tinha que ter esperado um pouquinho mais pelo passe, antes de arrancar. Etapa final, o time ganha, vem fôlego novo para tentar manter o placar do jogo. Timo Werner. Tem espaço, dá para avançar. Defendeu o goleiro. Parecia inalcançável, ele foi buscar. Os torcedores se animaram com esse escanteio, Villani. É uma boa chance para o gol de empate. Muda a posse de bola. Dá para sair o contra-ataque. Marquinhos. Achraf Hakimi. Dali, dá até para cruzar. Marcação alta, forte, em cima da saída de bola. Boa antecipação do Verratti. Tá na cara do gol. Pegou. No mano a mano. Milagre aqui, Caio. Salvou a pátria. Para alívio da defesa, que errou feio na marcação. Neymar, bola direto na área. Afasta mal, a bola cruzada, a bola segue viva na área. Dá para encaixar o contra-ataque, quero ver. Messi recebe. E agora, quero ver. Gol! De bola surpresa, que vale 3, Caio. Dá para entender a alegria do time, Villani. 3 gols de uma vez. Que jogo louco. Placa levantada. O técnico decide mudar a equipe. Number 9, Mauro Icardi.
Dá o passe direto na marcação. Icardi com ela. Bom desarme. E a arbitragem confirma. Escanteio. Levanta para a área. Tira o perigo, ele afasta da linha. Fez a leitura perfeita da jogada. Se livra da marcação. Rebate o goleiro, atenção, tem sobra. Gol! É 3-1. Gol de bola surpresa, Caio. Vale de tudo para conseguir esse gol. A bola surpresa faz toda a diferença. A primeira defesa foi muito boa, mas ninguém apareceu para tirar a bola do rebote. Por isso o gol acabou saindo. Kovacic. Bola interceptada. Chelsea perde a posse. Messi, gênio, sai da marcação. Gol! 3 gols de uma só vez. Bola surpresa, Caio. Tem que comemorar muito mesmo. O time foi muito eficiente para aproveitar o bônus de gol. Nesse gol, ele chamou a responsabilidade e bagunçou a defesa. E o Messi mostrou mais uma vez que é craque. Vilani arriscou uma bola direto pro gol e correu pro abraço. Bela finalização. Kanté. Que passe do Kanté. Pegou! Salva no mano a mano. Era um gol certo. Incrível a defesa do goleiro. Saiu bem, pega a bola, sem problema. Subiu uma placa, 5 minutos. Jorginho, Vinaldo. Mais uma vez, troca de passes, o time segue nessa batida com precisão, Caio. Isso é fruto de muito treino, Vilani. Mérito dos jogadores e do treinador também. Kovacic. Kanté. Bem, Marquinhos. Corta bem o passe. Lionel Messi. Dá pra alçar a bola na área. Toca no Verratti. Messi. E Tobit. Icardi. Defesaça do goleiro. Atenção, escanteio na área. Apita o árbitro, acabou. O Chelsea leva a pior, vai pro chuveiro com a cabeça inchada. Messi gastou a bola. Jogou fino, Caio. Não tem muito o que falar, Vilani. Ele acabou com o jogo. Fez gol até não poder mais. Merece levar a bola para casa.
olha o rebote, carrega, dá até para bater. Deu boa bola, bola boa para correr. E olha o gol! Gol! Para diminuir o empate. Tem espaço, pode descer. Danilo Pereira, que bola do Danilo!